falar hoje do da Session IPA. Eu não lembro que meu cabelo tá muito zoado, velho. Nossa, cabelo feio da porra. Vai ficar mais feio, vai ficar parecendo um personagem lá do quadrinho, ó. Então, na linha aí da gente falar sobre receita, quando montar sua receita, vamos falar da Session IPA. Session, eu costumo dizer que cerveja Session é aquela que o cara dá o nome, o cara parece uma bolacha. Quando o cara dá o nome, o cara quer fazer uma cerveja qualquer lá e por alguma razão ele erra, ela fica meio fraquinho, o cara bota lá Session isso, Session aquilo, mas é zoeira. Session IPA é uma maneira que nem uma cerveja que nem inventou aí, para ter uma pegada lupulada, mas não ser muito amarga e tal. Então uma cerveja levinha, para quem curte muito aroma e quem curte um certo amargor, tomar de pancada, né, velho? Então, como tá no verão, ainda, tá acabando, daqui a pouco nós vamos entrar numa série de inverno, mas isso é uma outra história. Como tá no verão, eu resolvi fazer uma Session IPA. Pela primeira vez eu vou fazer uma Session IPA. Eu fiz uma Session IPA. Eu, obviamente, parti começando pela escolha dos lúpulos. Geralmente eu parto pela levedura, porque dependendo da característica da cerveja, a levedura é que vai dar aquilo que você quer, né? O que você espera. Então, mas essa que eu estou usando aqui, a Slab YLB1000, ela é uma levedura muito limpa, né, cara? Ela não tem muita pegada frutada, nada. Então, ela deixa a cerveja do jeito que você planejou, né? Ela não é uma cerveja que vai mascarar certas coisas, não. Ela é limpa, é uma levedura limpa. Ela é equivalente ao S05, né? Se você fosse comparar com a levedura seca, a YLB1000 ela substitui a 05 com as vantagens de ser a líquida, né? Então vamos lá, a receita é bem simples, tá? É uma cerveja leve, bem leve, então eu usei poucos maltes, na verdade basicamente Pilsen, basicamente não, porque até usei bastante Carapils, né? Mas uma intenção de dar uma corzinha de leve, melhorar um pouco a espuma. Corzinha não, tem que pegar um pouquinho de espuma e dar um pouquinho de corpo, um pouquinho mais de corpo. Então assim, ó, eu usei 3,6 kg de Pilsen, nossa senhora, e 1 kg de Carapils, dá 78,22% respectivamente. Eu usei o Columbus, ou Tomahawk, ou o Zeus, que é tudo a mesma coisa, né? O famoso CTZ. Usei o Columbus para amargor, no Fresh Road Hope. Ele tem uma pegada cítrica, mais puxada para o cítrico, e a intenção era essa, cerveja para o verão. Só usei ele, não usei mais nada. O resto eu vou fazer no Dry Hope. Aí eu coloquei a YLB1000, fermento com a YLB1000, e coloquei 60 gramas de citra após a fermentação. Eu fermentei, tem um perfil de fermentação aí, fermentação né? Foi o perfil aí, começou em 18, aí no finalzinho eu subo para a pausa do diacetil. Quando terminou a fermentação, joguei lá o lúpulo, nem toquei de balde, não uso bag, tem no vídeo aí, vocês vão ver. Joguei o citra lá, deixei ali uns 5 dias mais ou menos. Aí sim eu removi de balde, coloquei para maturar, 0 graus, já fui baixando aí gradativamente para chegar a 0 graus. Ficou aí uma semana, 10 dias, que aí teve o carnaval no meio aí, eu não pude envasar antes. Então quando eu voltei do interior lá para onde eu fui, eu envasei. Daqui a pouco nós vamos tirar lá a prova para vocês verem. Como diz o meu amigo Fausto, o nome brewer lá da confraria, vou deixar para mostrar só no final do vídeo, beleza? Então fiquem aí com a abraçagem. No final tem as impressões da cerveja e montem suas receitas. Não tenham receio, não. Pega lá o BJCP, estamos estudando uma maneira aí de ensinar a fazer receita melhor, tá?
tá? Mas isso é um outro projeto, vem daqui a pouco. Um abração pro pessoal da confraria aí, meus amigos. Tamo juntos e segue o vídeo, segue o vídeo. Bom, vamos começar a moer. A temperatura ali já tá 55 graus. Você tem aí para 65. Vamos pegar aqui o nosso Belly Mill. Acertar a moagem dele aqui. Um pouco grossa. Eu gosto de fazer no olhão, então eu não vou naquela ferramentinha de coisar, não, dá muito trabalho. Cada malte é diferente. Eu gosto de fazer no olhão, assim. Na hora que eu encontro um bom percentual de malte inteiro, uma casca inteira, aí tá no ponto. Eu acho que esse aqui é o ponto. Ver se dá pra vocês verem, não vai dar pra ver, né? Muito ruim. Mas é assim, ó. Você pega os grãos, ele parece estar inteiro, mas é só você dar uma apertadinha que ele tá quebradiço. E as cascas ficam inteiras, ó. Ó. Essa é uma moagem bacana, ó. Bastante casca, ó, como é que o grão fica, ó. Fica exposto. Esses daqui parece que estão inteiros, mas na verdade eles só estão íntegros. Superficialmente, você... Opa, quase colocou de novo lá. Na hora que você mexer com a colher, ele vai soltar o amido. Então aqui tem 3,6 kg de cash mouse. Vou usar mais 1 kg de carapios e só. Temperatura atingida, vamos despejar os novos. Vou sentar aqui, ó, 103, 103, ok? Vamos deixar as bichinhas trabalhar. Agora vai ficar aí 60 minutos, aí a gente vai medindo o trabalho enzimático, beleza? Já. Solão bonito. Tá, ó, fluindo tudo certinho. Tá fluindo bem. Estamos aí com 45 minutos de mostura. Não vai ver porra nenhuma mesmo. Vamos ver quanto que vai converter de açúcar aqui. Nunca fiz uma cerveja tão leve, velho. Tô meio receoso que esse trem. Nunca fiz um troço tão leve. Vai dar uns 4, 4,5. Isso é metade da média que eu geralmente faço. Média, viu, seus pilotos? Vou botar mais volume aqui pra rodar. Fraquinho, né, cara?
Olha o solão que da hora. Hoje o senhor Arnulfo deu pau no São Pedro. Vamos lá, tem uns 15 minutos a gente mede, faz um iodo aqui pra ver como é que tá. O som do James Brown, do grande James Brown. Nós vamos aqui fazer o teste do iodo. Já foram aí 60 minutos. Vamos ver se já converteram todos os amidos. Aparentemente já. Olha aí, já foi. Já converteu. Então a gente já pode partir pro mashout. Isso aí. Isso é funk, ó. Funk, rhythm and blues. Ó, o Arnulfo começou a perder de São Pedro. Começou a pingar. E nós vamos lavar os grãos embaixo da chuva. Isso vai ser interessante. Agora eu vou botar lá. Medir a densidade pré-fervura. Ah, quero ver fazer isso aqui agora. 1032. Vocês não vão conseguir ver, eu não vou conseguir mostrar. Mas ó, 1032 certinho, velho. Cadê? Olha lá. Aqui dá pra conseguir ver isso aqui? Bom, vocês acreditam, né? Vocês acreditam em mim? 1032, é exatamente o que tá pedindo a receita. Então, além de converter, ó, converteu na densidade pré-fervura esperada. Não ia mesmo reclamar que eu tô mostrando lixo, ó. Foda-se. Vamos partir pro. Ha! Chupa, São Pedro. Olha lá a nossa gambiarra. Começou a chover, mas não tá com cara que vai ficar chovendo. Então, ali tá dando uma lavada nos grãos. Agora tá secando ali, né? Tá drenando. E aí, nós vamos deixar com o guarda-chuva ali. Vamos ver quanto tempo dura esse tempinho chato aqui. Vamos ver se dá até o tempo da drenagem. Beleza? Significa que vai. Aí, ó. Grãos removidos, olha o moleque trabalhando. Ah, menino bonito, ó, meninas, tá disponível, hein? Procura lá no Tinder, ó, a cara do cara, ó. É o garanhão da madrugada. Show pai. Aí, ó, moldes removidos. Limpinho. Agora vamos fazer o seguinte. Ele tá achando que não vai aparecer no YouTube, velho. Agora a vida dele vai virar um inferno. Então é o seguinte, velho. 20 gramas de Columbus, Pitch Force Club. Vou liberar aqui. Vamos subir essa criança. 97 graus. Ups. O pau dói agora. Vou deixar. Subir. E vamos jogar. Louco. Columbus. Pode você. Tocha. Faça você pelo irmão de mim. Vamos. Não tem vocês? Então é bom receber vocês aqui. Faça. Como diz o grande mestre Nuno, o lúpulo no primeiro mosca. Né? First word. Lúpulo do primeiro mosca. É o mestre Nuno que fala assim. É, todo brasileirão. Abração aí, Nuno. Canal do Nuno Show. Acompanhei ele lá desde o início. Mestrão aí da galera. Vamos deixar subir agora. E ó, choveu pra cacete aqui, meu. Choveu, ó. Choveu mesmo, tá tudo molhado. Os guarda-chuva estão ali no stand-by. São Arnulfo perdeu um pouquinho a batalha pro São Pedro, mas não perdeu a guerra. Ainda tá pingando um pouquinho, mas é nada que dê problema na nossa bruxa. Não vai mudar a nossa RG, beleza? Até já. Ah, deixa eu falar uma coisa pra vocês antes de continuar aqui. Deixa eu baixar o James Brown aqui. Já tirei a levedura. Deixei ela aqui fora da geladeira. Esse é o procedimento recomendado, tá? Antes da fervura, vamos tirar da geladeira. Deixar aqui ambientando. Essa é a famosa Ystilab YLB 1000. Essa levedura aqui, cara. Deixa eu botar na claridade, né?
É bom pra caralho pra mostrar, mas tudo bem. E a YB1000? Vocês não vão enxergar porra nenhuma mesmo. Essa levedura aqui, ela substitui... Substitui não, ela é muito melhor que aquela fermenta CS05, entendeu? Essa aqui, vocês pegarem, vocês vão ver. Vou deixar ela aqui até terminar a fervura. Aí a gente vai inocular ela lá. Beleza? Até já. Ponto de fervura atingido. Agora vamos deixar ela aí, ó. Uma hora fervendo. Evaporando aí os aromas indesejáveis, os compostos indesejáveis. Dando uma parte engraçada, gente. Dando aquela sanitizada no gosto, aquela esterilizada no gosto. Concentrando o nosso gosto. Liberando o DMS, toda a porcariada que a gente não quer. E vamos ter uma beta session IPA. Enquanto vai fervendo ali, ó, nós vamos nessa sofrência aqui, ó. Tá feio, né? Olha só. Tá ruim, né? Copinho da confraria. Isso aqui é só pra quem pode. Olha, tá fervendo. Uma umbra, né? Pra dar uma refrescada. Acabou a chuva. Pior que é o último copo desse aqui, ó. Acabou. Zerou. Vou fazer mais, né? Fervura concluída. Agora nós vamos fazer um Whirlpool e mandar para o fermentador. Eu vou montar o esquema do Whirlpool aqui, pera um minutinho. Ó. Nutella, caralho. Eficiência, ó. Aqui, ó. Fui. Olha que coisa linda. Limpíssima. Clarinha. Vamos passar agora para a transferência. Aí, ó. Estamos transferindo. Olha que clarinha. Que beleza, né? Bem clarinha. Vamos ver a temperatura que está saindo aqui. Caralho. Vamos ver a temperatura. Caramba, tá saindo alto, hein? 33 graus ainda. Vou diminuir a vazão aqui. Vamos diminuir a vazão aqui. Nossa, nós estamos com a água da cisterna ali. Tá meio devagar. Tá tudo aberto lá mesmo? Vamos ver se vai baixar essa temperatura. Meio devagar aqui, ó. Ó, 32, 31. Tem que ser nessa vazão aí. Tá por volta de 25, 20 e poucos graus. Eu fiz uma cagada. Tava aberta a válvula errada. Tava aberto ali, ó. Aí já cagou tudo o chão aqui, já melecou tudo. Mas é isso aí. Agora vamos ficar esperando aqui a transferência. Já tá irando também. Ó, já caiu para 28 e descendo. Beleza? Agora, ó. YLD 1000. América, ele é sempre uma das cepas mais versáteis que tem. Pra substituir aquelas S05 meia burra que tem no mercado, aí, só, tá ligado? Essa aqui, ó. Agora vamos fazer o seguinte, ó. Tá uns 25 graus, mais ou menos, a temperatura. Eu tô dando uma agitada aqui pra homogeneizar. Agora tem que ter muita calma nessa hora, porque pode ter pressão. Olha. A pressão da porra que faz aqui. Vai tirar um pouquinho da pressão. Aí. Pronto. Aí é o seguinte, queridos, ó. Olha como é difícil usar essa levedura líquida da Estilab, ó. Olha como é difícil, ó. Você tirou da geladeira, agitou, ó.
Olha que trabalho que dá isso, velho. Que dor de cabeça, que preocupação que é, velho. Não tem que fazer start, não tem que fazer propagação. Não tem que fazer. Como é que se fala? Hidratação. Porra, velho. É abrir e jogar. Agora é o seguinte, eu tô deixando a Iraq ainda. Eu vou fazer conforme o método que tá aí no link na descrição do vídeo. Vocês procurem no link lá. Se eu conseguir colocar aí no link, também vou colocar. Mas na descrição do vídeo vai estar. Como você obter o melhor desempenho da levedura? Eu vou fechar o fermentador aqui. Vou deixar fora na geladeira. No mínimo 12 horas. Entre 12 e 24 horas. A hora que começar a atividade do iLock, a hora que começar a atividade de fermentação, aí eu vou colocar na geladeira e vou deixar lá por volta, baixando 4 graus por dia até os 18. Vai estar uns 20, amanhã provavelmente vai estar uns 22 graus, isso aqui. Então, em dia já vou chegar na temperatura aí que eu quero fermentar essa cerveja. Beleza? Muito difícil, cara. Hã? Complicação danada. Abre e joga. Beleza? Até mais. Vou fechar aqui agora. Final dos trabalhos. E a minha tá dando risada. Olha lá. Vai, o Pequinho. Final dos trabalhos. Criança tá ali. A sessãozinha aqui pra dar uma refrescada. Daqui a pouco tem uma Black IPA que vai pro canal amanhã. Quer dizer, amanhã eu vou ter esse vídeo, foi um mês atrás. Saúde. E vamos esperar essa session aí, ó. Tudo de bom. Agora são umas 8 horas da noite. The work's end. Tomorrow will be mine. Will be more. Vamos ter amanhã uma Double IPA. Fui! Bom dia, moçada. Seguinte, ó. Estão vendo aí, ó? Já tá com atividade, ó. Ó, uma leve atividade. Eu coloquei ontem, era o quê? Umas 17, 18 horas. Agora são 9h50 do domingo. Tá aqui por volta, deixa eu ver qual a temperatura ambiente aqui, ó. Tá 21 graus aqui em São Paulo. Então essa cerveja deve estar mais ou menos nessa temperatura. Então, como a gente diz lá no vídeo, que vocês viram aí, ou deveriam ter visto, assim que começa a atividade no fermentador, toca para a geladeira. Então vou levar ela lá para cima agora e vou setar lá para 18 graus. A taxa que a gente recomenda é 4 graus por dia, eu vou fermentar 18. Então vai chegar aí tranquilo na temperatura de fermentação. Vejam só, cara, algumas horas depois, vou fazer a conta que eu tô com preguiça, mas menos de 12 horas, né? É isso? Vou ver se eu sou a Dilma. Menos de 12 horas. 12 horas. Já tá bichinha trabalhando. Agora vamos tocar o palco e ter que começar a fazer a Double IPA. Beleza? Valeu. Ó, agora são 9h10 da noite. Acabou de desligar a porra da geladeira. 9h10 da noite da segunda. Deixa eu acender aqui pra nós ver, né? Vai ficar ruim, mas tudo bem. Ó, isso aqui é a session. A luz não fica muito bom também não, né? Isso aqui é a session IPA, que foi colocada aí na domingo de manhã, né? A gente braçou no sábado, ela começou a trabalhar. Aí colocamos na geladeira domingo de manhã. Essa aqui é a Double IPA, que nós colocamos hoje de manhã aqui, ó. Ela, logo cedinho, ela já estava fermentando. Aí nós trouxemos para cá. Então estão as duas aqui metendo pau, trabalhando aqui, ó. As crianças estão devidamente refrigeradas a 18 graus. Até em cima tá até mais quente, tá mais gelado. Foi até para 17, porque eu deixei o termômetro lá de baixo. E a de baixo tava 20 e pouco hoje de manhã, né? Então acho que a geladeirona velha aqui botou pra ferver hoje aqui, né? Aí a de cima ficou prejudicada. Mas eu vou deixar aqui, na de baixo, né? Que aqui tá melhor. Isso aí, ó. Esse é o procedimento. Galerinha,
Hoje é terça-feira, noitão, quase 11 horas. Essa aqui é a session. Tá vendo a atividade? Bem devagarzinho, né? Olha que merda. 17 graus. Aqui, ó, que é a double. Bichinho tá mais nervoso. Aqui vai tá 18, se eu não me engano. 18 é alguma coisa. Vai ligar a porra da geladeira de novo. Deixa eu mudar o sensor aqui, ó. Eu só tenho esse sensor aqui, né? Então, ó. Você vê, ó. Bichinha tá um grau mais acima do que tá a outra. É, eu suponho, né? Não precisa ser muito inteligente. Essa porra fica circulando aqui, deve jogar o ar mais gelado aqui em cima e ali embaixo fica mais quente. Então tá atrapalhando um pouco a fermentação dessa, diminuir um pouco o ritmo dessa. Aí começa uma session. Tô pensando em deixar assim mesmo, cara. Não sei se eu troco. Acho que eu vou inverter só hoje. Vou pôr essa aqui pra cima e essa pra baixo. O bom é que ficasse na mesma temperatura, né? Mas não dá. Pelo jeito não dá. Ou vou deixar assim mesmo. Ó, que diferença, ó. 18.3, ó. Que merda, né? Que merda. Aqui 17 e aqui 18.3. Interesting. Mas tá fermentando bem, ó. Não sei se tá pra ver aí. Tá fermentando bem. Mas como essa começou antes, eu vou dar um up nela. Vou inverter elas. Vou inverter e foda-se. Valeu. Ó, eu fui relapso. Faz 2 dias que eu não venho ver nossas crianças, ó. Essa é a Double IPA e essa é a Session. Já tá bem devagarzinho a atividade. Vou fazer o seguinte. Hoje é sexta-feira. Então essa aqui tá desde sábado e essa tá desde domingo. Então eu vou começar a subir a temperatura. Vou colocar aqui 20 graus. Fazer uma... Nem sei se precisa muito aqui para essa... Para essa cerveja, mas principalmente para session, eu vou deixar subir um pouquinho mais, principalmente por causa da session. Vou deixar subir um pouquinho mais a pauzinha aí, né? Para ela ir consumindo os compostos indesejados. E possivelmente que domingo eu jogue o Blue Dragon nas duas, né? Eu tava pensando em braçar amanhã, ó. O São Pedro já tá vingando de nós, olha que tempo feio da porra. Já tá feio o tempo. Tô pensando em braçar hoje ou amanhã. Vai ser difícil, hein? Vamos ver. Ó, galerinha. Hoje é terça-feira, final do dia. Vamos ver se dá pra mostrar aí, ó. Praticamente sem nenhuma atividade. Essa aí é a Session. Essa é a Double IPA. Domingo de manhã, ó, ainda tem um pouquinho de atividade aqui, bem pouquinho. Eu vou tirar a densidade agora, porque domingo de manhã ainda não estava bacana, mas agora eu acho que já tá dando certo. Eu vou tirar a densidade aqui, se tudo correr bem, a gente vai pro dry-up. Pera aí, não consigo tirar a porta, não, só, vocês vão ficar tudo doido. Pera aí, vou dar um zoom aqui nessa pindoba, perfeito. 5, 6, 7, 8. Tá bom demais. 1.008. 1.006, 1.008. Já até atenuou mais do que eu esperava a Double IPA. Então agora vou lá pegar os lucros e vamos fazer o dry hop. Já a gente volta. Bom, vocês que me acompanham mais tempo sabem que eu costumo trocar de balde nessa etapa. Mas eu não vou trocar. Então, ó, a bichinha aí, ó. Vou fazer o dry hop. Essa aqui é a Session IPA. Então o dry hop dela vai ser com citra. Então, ó, também não uso bag. Eu prefiro jogar os bichos tudo aí pra poder... Nossa, que aroma bom. Aproveitar melhor o lucro. Então vamos deixar aqui 5 dias, pelo menos, nessa temperatura ambiente.
Essa aqui é a nossa amiga Double IPA. Nós vamos usar essa beleza, peraí. Tá difícil, ó, o que elaborou. Olha o tamanho do saco do ganhador aí. Peraí, olha, tamanho da criança. Não parece que tem tudo de tudo. Mas vamos lá, a medida tá lá, não esqueça do vídeo, mas sempre tá aí. Ó. Bastante. Love Mosaic, olha aí, ó. Nossa, chegou. Bom, estão os dois aí. Agora eu vou tampar-os. E pronto. Bora lá, galerinha. Hoje é domingo. Tá aqui desde terça fazendo dry hope. Tá na hora de a gente interromper, né? Já sanitizei todo o balde. Eu uso esse bagzinho aqui, como vocês já viram. Aqui está a meleca. E tá um aroma muito bom. Vamos começar a transferência, porque hoje o bicho pega. Tem essa daqui. Mais uma. Tem que tirar a outra da fermentação. E envasar 40 litros. Vem em mim, carnaval. Vem em mim. Vamos abrir aqui de leve. Para começar a sair. Olha que clarinha que tá. Esse bag não vai impedir a passagem de todo o lúpulo. Mas vai dar uma boa filtrada. Ó, tá bem clarinha. Encheu ali o... Agora vamos embora. Agora é só deixar encher. Deixa eu ver se tá fechado o balde, né? Pra não fazer caca. Tá no closet. É isso aí, queridos. Na hora que terminar aqui, eu volto com vocês. Tá bom? Tô sem dedo aqui. Bom, tá aí. Deu 17 litros. Menos do que eu esperava. Porque tem que deixar um tanto ali no fermentador, né? Aquela caca. Agora eu vou botar a tampa aqui. E vamos passar para a Double IPA. Eu já fiz uma merda do caralho aqui, já pingou tudo no chão. Deixar essa de lado. E vamos passar para outra. Vamos lá, estamos vazando aqui agora a Session IPA. Olha lá, ó. Olha a cor. Limpinha, limpinha, limpinha. Vamos ver como é que ela vai ficar na taça. Aí, ó. Essa é a última que eu vou tirar do balde agora. E vamos preparar a traia aqui para gaseificar, né? Vamos então carbonatar a nossa session. Como eu disse anteriormente, o resultado melhor que eu estou conseguindo é próximo de 0 graus o barril. Deixar aqui o regulador perto de 1, em torno de 8, tá? 0,8 kg de pressão. Eu já... expulsei o gás dele, tá? Por isso que eu não vou fazer de novo, já fiz isso outra hora. Agora é o seguinte, vamos lá, procedimento padrão, ó. Vou deitar a válvula para baixo, assim, para mexer essa encrenca de um jeito mais fácil, sem foder tudo. Então agora é o seguinte, ó. Ó, você vai mexendo, o gásão vai lá dentro. E é só torar o pau. Vamos ficar aqui uns 10, 15 minutos. Na hora que ele terminar de absorver, parar de absorver o CO2, a gente volta ele para a geladeira. Amanhã acho que eu repito essa operação. Se já tiver tudo bem, a gente já poderá tomar. Beleza? Então agora a gente só se vê na hora de beber. Valeu! Ó. Vamos agora experimentar nossa session. Eu já tirei um pouquinho que eu tava colocando no gás aqui, como é que tá. Porque essa torneira aqui é um saco achar regular, entendeu? Já tá com muita carbonatação ainda. Isso aqui não tem perda. Olha aí, ó. Olha aí a criança aí, ó. Vamos ver se eu consigo um ângulo melhor aqui. Ops! Tá vendo aí, minha? Ó. Pera aí. Olha a bichona aí. Assim, foco. Inferno. Clarinha. Quantos dias de
de maturação, foi fresco, uns 4, 5 dias. Não vai ficar menos túbido que isso aqui, menos turbo que isso. Não vai ficar top. Vou ficar aqui embaixo da luz pra ficar top. Modelo. Bacana, hein? Ó, vou mostrar só a cerveja, que é o que interessa, né? Deixar embaixo da luz aqui pra vocês verem. Olha isso. Ó, espuminha razoavelmente persistente, né? Até agora não baixa, ó. Então vamos ver. O aroma do Citra sempre carrega, né? Dragou. Vou ficar embaixo da luz aqui. A espuma dá pra comer com colher, velho. A carbonatação tá legal. Tá amarguinha, viu? Tá amarguinha, vem cá, gatinho. Experimentar. Quer não? Lavando as garrafas. Vou ter amanhã pra fazer pra lavar as garrafas. Tá filmando? Aparecendo no vídeo? Não. Ela tá descabelada, acordou agora. Sorgada. E aí? Melhor que a outra. Melhor que a outra? A outra foi a Double IPA, né? Tá muito amarga. Ó, ficou show, hein? Citra. Bacanão. Vamos ver o que mais aqui, cara, que eu posso dizer pra vocês. A espuma tá muito persistente. Eu achei a cor bem legal. Podia ser até mais clara, cara. Eu fiz até um pouquinho mais clara, mas tá bem bacaninha. Tá meio palha, assim. É que na câmera fica um pouco diferente. Mas tá meio palha, tá bacana. Caramba, poderia ser um pouco mais de aroma. Acho que podia carregar mais de citro aqui. Mas tá legal. Não, é uma sécha. Eu acabei de sentir a Double aí pra mosaic, aí é foda, tá? Mas a aroma aqui é boa. Levinha. Bem discreto, perfil limpo. Não tá maltado. Não tá adocicada, tá? Ótimo, é isso aqui mesmo. Sem corpo, cerveja leve pra tomar de monte. É desse jeito mesmo, tem que ser desse jeito mesmo. Levinha, carbonatação bacana. Agora não é nessa espuma, velho. Hã? Olha que espuma do cacete, velho. Beleza, moçada, ó. Um abraço pra confraria, meus brother lá. Se curtiram, inscrevam-se no canal, dê um like, compartilhe suas redes sociais. Se quiser fazer uma receitinha leve pro verão, ó, dá tempo. Isso aqui ficou pronto em o quê? Menos de um mês? Olha que bonitinho. E vai embora, isso aqui vai acabar rapidão. Valeu, obrigado. Tamo junto. Fui.